Nós tomamos quando fizemos isso, nós tomamos uma postura durante o ano. Assim, todo mundo aqui sabe que na sua comarca tem o seu promotor do meio ambiente, quem cuida daquela área. O GAEMA, como disse os senhores, é uma coisa relativamente nova, foi criado em 2008, em poucos lugares do estado. Naqueles lugares que já tinha promotoria regional, já tinha uma legitimidade de atuação daquele grupo, e aonde não tinha, como aqui em Campinas, essa legitimidade de atuação, ela tem que ser de alguma forma construída. Então, nós optamos nesse primeiro ano de não ficar abrindo frentes muito grandes de trabalho. Quando eu digo frentes, é assim, sair abrindo inquérito civil para tudo que a situação é identificada. Porque nós entendemos que nós precisamos ter essa visão macro, né, que muitas vezes a gente lá no nosso cargo de promotor do meio ambiente da cidade A, B e C, às vezes a gente não tem essa visão macro da bacia, né? Uma visão mais limitada que vai sendo construída para a gente durante o tempo que a gente fica na comarca. Então a gente fez uma opção de sair, né, de participar do macro, de um volume grande de reuniões que a gente pudesse ir, escutar o que está sendo discutido em âmbito regional, né, principalmente nas sessões do Comitê PCJ e da agência, e nos apresentar e demonstrar, colocar opiniões e falar, para que a gente pudesse não só obter informações, mas mostrar que existe um órgão que tem essa finalidade, um órgão do Ministério Público que tem essa atribuição regional e que pode, por essas pessoas, receber essas representações, assim como nós estamos conversando com os senhores hoje. Isso, do nosso ponto de vista, foi muito positivo, né? Porque quando a gente vai às reuniões, a gente se apresenta e dá nossos pitacos, né? Fala nossas opiniões, inevitavelmente sempre vinham pessoas no final da reunião, conversavam, davam o cartão e começavam a subsidiar com informações de coisas que estão acontecendo a todo momento aí na nossa região. Então a gente entendeu que isso foi importante. E que para o ano que vem, na verdade, talvez isso tenha que ser, vai ser diminuído, certamente, para que a gente possa aí sim abrir novas frentes de trabalho. Outra questão da questão da poluição atmosférica, nós temos um inquérito civil que já está em andamento, onde ele pega toda a nossa bacia aérea, né, que vem lá desde Jundiaí, sentido até Santa Bárbara do Oeste, Piracicaba, onde a gente já fez todo um levantamento, inclusive pelo nosso assistente técnico de São Paulo, para mapear assim, onde estão os gargalos de informações da nossa poluição atmosférica. Né? Nós estamos numa região onde há, vocês de vez em quando acompanham isso na imprensa também, um volume, em algumas épocas do ano, de ozônio muito acima do permitido. Nós, nesse diagnóstico, nós identificamos que há uma deficiência muito grande de estações automáticas. A CETESB, isso é uma coisa que a gente está questionando, se as estações estão realmente adequadamente colocadas, se vai ser colocado mais recente agora, futuramente nessa Lagoa do Paral, é esse tipo de estação que a gente entende que deveria ocorrer em praticamente todos os municípios, porque o monitoramento manual é uma coisa, você tem que ir lá pegar o filtro que foi colocado, retirar, levar para o laboratório, fazer, e automático ela vai transmitindo telemetricamente esses dados continuamente. Há deficiências de série históricas em que a gente não consegue saber porque não foi medido, porque o equipamento está quebrado. Então, é essa atuação que a gente está tentando buscar no sentido de exigir essa eficiência do órgão ambiental, no sentido de manter essas séries históricas. Isso impacta nos próprios licenciamentos. Você não pode licenciar novas empresas se você já tem um problema saturado. E aí o problema que já diagnosticou, que a gente vai ter que trabalhar com a CETESB, que é assim, eles têm, por exemplo, até um determinado limite de emissão, eles permitem que a empresa se instale. Mas eles não fazem, se eu tenho 10, 15, 20 empresas com aquela mesma emissão, eu acho que eu tenho uma emissão única muito superior e não há essa averiguação. Então, na questão da poluição, nós estamos fazendo esse trabalho, né, através desse inquérito civil, né? Nós somos numa fase em que agora já entra a parte de gestão política, né? Ou seja, a gente precisa agora sentar com a CETESB, com o governo do Estado e liberar a verba para que seja aumentada essa estrutura de fiscalização do próprio Estado, tá? Na questão de recursos hídricos,
né? A nossa meta, ela envolvia, ela está diretamente relacionada à questão do saneamento, né? E dos planos municipais de saneamento básico, né? Que é a recuperação de disponibilidade hídrica e qualidade dos cursos d'água, né? Um problema que nós temos grave, que é o combate à exploração indiscriminada de águas subterrâneas. Hoje, a bacia PCJ é a bacia do estado de São Paulo que mais tem poços subterrâneos cadastrados, em função de um trabalho que o Ministério Público fez. Num acordo que nós fizemos com o Dersa alguns anos atrás, nós inserimos a obrigação de quem ganhasse a licitação aqui, no caso foi a Rota das Bandeiras, teria que custear o mapeamento dos poços subterrâneos na nossa bacia. Isso foi feito, o diagnóstico é bem alto, mas nós imaginamos que tenha 3 vezes mais poços aí clandestinos do que esses que efetivamente foram cadastrados. O trabalho não evoluiu, porque tinha um prazo para cumprir, e agora nós vamos iniciar uma gestão, já falamos com o secretário junto do secretário de saneamento do Estado de São Paulo, para que o Estado precisa melhorar a estrutura da EE, né, para continuar esse trabalho de fiscalização. Isso é importante porque foi desenvolvido um programa onde você consegue já referenciar a quantidade de poços subterrâneos, né, por região, para saber se você pode otorgar mais, se você pode colocar empreendimentos novos ali ou não. Né. A questão do desenvolvimento, como a gente falou, a gente sabe que a gente tem que adequar essa questão do desenvolvimento com a preservação do meio ambiente. Né. Recentemente a gente perdeu a região, perdeu a instalação na operação da Toyota aqui em Indaiatuba, justamente por falta de disponibilidade hídrica, foi vetado e eles foram montar a fábrica lá em Sorocaba. Então, essa é a questão dos recursos hídricos. Esse é um dos gargalos que a gente tem, que a gente também quer ouvir a opinião de vocês, que é a questão da atuação na parte de desenvolvimento urbano ambiental. Né? Nós não temos atualmente nenhum procedimento instaurado nesse sentido, nós estamos tentando identificar como que a gente vai atuar nessa frente, né? de impactos urbanos ambientais, áreas de empreendimentos que possam gerar um grande dano, né? Não falando necessariamente um dano, mas um impacto ambiental regional grande. Né? Questão da arborização urbana, a gente também tem uma discussão aí técnica, né, de se a arborização urbana é um problema regional ou é um problema local. Né? Existem o professor Desal, não lembro o nome dele agora. Demóstenes, que ele coloca isso como que ele entende que é uma questão regionalizada. Floresta urbana. A gente está vendo como é que isso vai ser equacionado em termos de atuação nossa, ou se a gente vai só pegar determinadas informações e pedir que cada promotor atue individualmente no seu município, mas é um gargalo de providências que a gente ainda tem que tomar. E um problema que está acontecendo, que até a gente está conversando com alguns promotores aqui antes, né? A gente tem que fazer reuniões com eles também, que é o problema da fauna na nossa região, né? Locais de destinação para a fauna apreendida. Né? Um dos promotores colocou que, na prática, hoje o que acontece? A fauna silvestre, quando ela é apreendida com alguém, por falta de local, o próprio infrator fica com o produto da apreensão. Então, a gente vai levantar, né, Débora, assim, um trabalho, um dos próximos que a gente já vai começar a atuar, e aí a gente vai colher sugestões hoje, identificar com a Polícia Ambiental, para onde eles estão destinando, identificar com o IBAMA quais são as áreas para que a gente cruze eventualmente falhas aí nessas informações, e logicamente contar com o trabalho das associações no sentido de demonstrar que há outras opções que às vezes esses órgãos não estão vendo. Por isso que é importante essa integração do nosso trabalho. Tá? Então esse é um gargalo, que é uma coisa que a gente precisa resolver, né? Como fazer a destinação adequada e a proteção dessa fauna que é muitas vezes apreendida. Tá? Só apenas a título ilustrativo, como é que a gente está enxergando, a gente está fazendo um levantamento de cada, como a gente enxerga os 24 municípios, né? Faltou um aqui que não está aparecendo. A gente está mapeando, né? Como é que tá, quem é por a área da Sabesp, quem tem serviço municipalizado,
como é que estão os planos de saneamento, aqui dá para os senhores terem uma noção, né? Quer dizer, plano municipal de saneamento, boa parte da bacia não tem, os que já tem, vários estão tendo que ser revisados, porque são planos que a lei saiu em 2007, vários municípios já fizeram o seu plano de saneamento, né? Mas foi regulamentado depois e eles acabaram, estão alguns deles atualizando os planos de saneamento. Planos de resíduos também, né, alguns tem, mas alguns são incompletos, por exemplo, de Campinas, ficou muito criticado quando foi elaborado o plano de Campinas. Nós estamos acompanhando, estamos cobrando essa questão da regulação. A Política Nacional de Saneamento Básico, que é de 2007, ela exige que os municípios, isso é uma coisa boa que foi inserida, ela exige que os municípios criem ou façam uma adesão a uma agência regulatória. Qual é a finalidade da agência regulatória? A finalidade é você fazer todo o acompanhamento de como está sendo implementado a política de saneamento no município e você acompanhar, primeiro, o grau de eficiência dessa política, você acompanhar, por exemplo, a modicidade ou como está sendo feita a fixação tarifária, né? Todos nós sabemos que tem prefeito que usa o serviço de água e saneamento com viés político, deixa de aumentar determinadas épocas a tarifa por uma questão eleitoral, e aí o sistema de saneamento entra em um desequilíbrio econômico-financeiro. Então, a agência, na verdade, como é que ela funciona? O prefeito encaminha uma sugestão, né, o prefeito do departamento de água encaminha uma sugestão de tarifa para o ano seguinte, e a agência é quem faz uma fiscalização se aquela tarifa que está sendo proposta realmente corresponde à correção monetária do período, corresponde à previsão de investimentos no sistema que vai ser implementado no ano seguinte. Ou seja, a agência tira da mão do político, né, tira da mão do executivo uma decisão que deveria ser mais técnica, né? Então, o que nós estamos acompanhando? Como é que nós estamos fazendo esse trabalho em conjunto? O município pode criar uma própria agência sua, nós não conhecemos nenhum aqui que tenha na nossa região, ou ele pode aderir a uma já existente. Existem duas existentes, que é a Arcesp, que é a estadual, né? A Arcesp é uma agência regulatória de saneamento estadual, e a Ares, que chama Ares PCJ, que é uma agência regulatória que foi criada aqui no âmbito do PCJ. A Ares, na realidade, ela não tem exclusividade só sobre a região, tanto que existem municípios mais para o interior do estado que estão se filiando à Ares PCJ porque não querem ficar na Arcesp, que é do estado, né? Preferem ter. E a agência, ela trabalha com quadro próprio, independência, o município é obrigado a custear, salvo engano, com 0,5% da arrecadação do departamento de água e esgoto, ele tem que destinar para custear a estrutura da Ares. E é ela que vai falar como funciona. Isso é uma coisa que está sendo implementada, é bem recente, né? essas agências, né? Mas a gente entende que é um canal que vai ser bom para a gente coletar informações de fiscalização, porque são eles que vão em loco, né, e vão verificar se aquilo que o município está falando que tem quantidade de rede coletora, quantidade de vazão de renda, de arrecadação, perdas, tal, se está sendo feito adequadamente. Né? Então, a gente está acompanhando isso, e aí o que a gente está fazendo? Com base nesse levantamento que a gente tem dos municípios que não tem, nós estamos encaminhando ofícios pelo Ministério Público, assim, você tem 60 dias ou para criar a sua própria, ou para encaminhar o projeto para adesão a uma agência já existente. Né? E acho que a gente sempre ouve aquelas conversas que o prefeito do município A, B, não vai fazer de jeito nenhum. Nós estamos nesse prazo correndo, e a ideia é que, passando esse prazo, vocês vejam que são alguns municípios, né? Campolim Paulista, Engenheiro Coelho, Olambra, Indaiatuba, acho que são esses aqui na nossa região. E a gente tem essa mesma tabela em relação ao lucro Atibaia, que eu disse para os senhores. Esse levantamento que a gente está fazendo, a gente também está fazendo por Atibaia, porque como não está implantado, a gente entende que nós temos que, de alguma forma, assumir essa responsabilidade também. Tá?
Então a ideia é assim, passar esse prazo, a gente vai, os prefeitos que não aderiram, não comunicaram formalmente, nós vamos sentar, conversar. E por entendermos que é uma obrigação legal, se ele não aderir, nós temos que partir realmente para uma ação civil pública de responsabilidade contra o prefeito que não aderir ou não fizer adesão a esse sistema. Tá? Aí a gente tem uma tabela de situação para a gente verificar das metas, né, aquelas metas que eu citei, as 8 metas, o que está instalado para o município. Vocês vão perceber aqui que os maiores gargalos são a questão da APP e da reserva legal, pelos motivos que eu citei, né, a questão de desenvolvimento urbano e a questão da fauna. Então, assim, essas são as três frentes que nós precisamos atuar. E a ideia é assim, não dá para abrir genericamente assim, enquete civil para verificar quais as condições de desenvolvimento urbano na área. Não dá. A gente tem que fazer esse trabalho de coleta de informações, aí os senhores podem sempre nos subsidiar com isso, né? Dentro do que a gente está passando de reunião, e a partir daí sim focar em algum ponto mais específico. Senão fica uma investigação muito genérica e a gente não quer que isso aconteça. Tá? Então, geral, você quer acrescentar alguma coisa? Bom dia, pessoal. Depois da exposição do Dr. Rodrigo Enes, pouca coisa resta a falar. Mas a gente tem se empenhado bastante em tomar conhecimento de como essas políticas públicas estão sendo desenvolvidas. A gente tem participado das câmaras técnicas. Muito embora a gente chegue sem voz nessas reuniões, a gente acaba se manifestando e não poucas vezes. Porque a promotoria, ela acaba sendo um catalisador de problemas acarretados pela má execução das políticas públicas. Então, todo mundo que tem um problema, ele tenta pela via administrativa, que quando não resolvida, chega na nossa mesa. Então, a gente tem uma visão um pouco diferenciada daqueles que administram. O político, ou às vezes até o próprio técnico, ele foca: olha, tem que fazer uma estrada por aqui. E não se preocupa com as particularidades. Até na questão aqui da outorga da Cantareira, numa das reuniões que nós participamos em Jundiaí, foi questionado uma das obrigações que a Sabesp deveria cumprir. E um representante dela falou: sabe, mas a gente só tinha que assinar o compromisso, não tem prazo para a execução. E a outorga deles termina agora, em março. Por óbvio que aquilo que não foi feito, não será feito. Então, nessas câmaras técnicas que nós participamos, nós demos sugestões de que fosse inserido nesses planos um cronograma físico-financeiro. Olha, você tem que cumprir uma determinada obra, um determinado prazo, por etapas, com apresentação de relatórios, e assim foi. Na semana retrasada, na sexta-feira, que antecedeu dia 12, não lembro, acho que foi dia 9, se não me falha a memória, tinha uma reunião para ser discutindo todos os apontamentos feitos pelas câmaras técnicas para fazer uma minuta final para ser submetida agora à plenária, que ocorre dia 7 aqui no Brenasa, a partir das 9 horas, quem quiser esteja presente. E aí foi ponderado que aquela votação não poderia ocorrer naquele dia, porque o relatório feito pelo diretor da agência não contemplava aquilo que as câmaras técnicas haviam apontado como necessário. E por intervenção do Ministério Público, especificamente pelos colegas de Piracicaba, que empenharam mais nisso, pelo grau de conhecimento que eles têm, essa reunião foi suspensa e ela veio ocorrer aqui no Centro das Águas no dia 13, agora, semana que passou. Onde foi discutido pontualmente cada uma das sugestões que as câmaras técnicas apontaram, para se chegar em uma redação de consenso entre elas. Agora isso vai à plenária, provavelmente vai chancelar o que já foi discutido, porque passou-se o dia todo lá no dia 13, das 9 às 4:30 da tarde,
quando encerraram a reunião. E isso daí depois vai agora ser encaminhado para a ANA, que, cotejando com aquilo que o Alto Tietê pretende, vai definir a outorga dentro das características que a gente não sabe ainda. Então, isso só para dizer assim, o que a gente tem feito na questão da proatividade, de sair um pouquinho de apagar incêndio, né? Vamos tentar prever um pouco a ocorrência desses incêndios. Bom, pela adiantada da hora, acho que agora passo a palavra, é isso, né, Rodrigo, o cronograma, para quem queira fazer alguma manifestação. Né? Tem outro microfone, pode ser. Alguns receberam um cartão que deixaram na entrada, não sei se todos receberam, porque tem os nossos telefones e tal. Há uma diferença só no e-mail, esqueci de corrigir. Tanto esse e-mail que está ligado aí no campinas@mp.sp.gov.br, quanto que está aqui, os dois estão certos. É que na verdade houve uma alteração no nosso domínio, agora é mpsp.mb, mas o outro também chega. Quem não chega? Quem não recebeu? Eu, pessoal, olha aqui. MP tira o ponto aqui, fica junto, MPSP, se coloca um ponto, repete MPSP, é junto, BR. Tira o GOV? Tira o GOV. No lugar do GOV você coloca BR. BR, de Brasil. MPSP.mp.br. MPSP junto, ponto MP.br. Para ficar fácil de vocês visualizarem, é o seguinte, ó, tira o ponto aqui do MP, vai ficar junto, MPSP. No lugar do GOV, coloca MP de novo. E aqui continua BR. Ainda vale, mas ele está em transição, daqui a alguns meses ele não vai funcionar mais. Por enquanto, se você mandar por esse, automaticamente ele é redirecionado, mas vai chegar um dia que isso não vai acontecer, deve estar uns 10 meses pela frente ainda.